Natal chegando e hoje eu vou te ensinar a fazer uma barriguinha para o seu Papai Noel. Serve para outros personagens também. Desmontei uma barriguinha que eu já tinha pronta para mostrar para vocês o processo. Com a espuma D28 de 3 centímetros, tá aqui, que é esse valor na minha cidade, a gente vai fazer toda essa barriguinha. Aí eu tirei as medidas, todas as medidas para vocês. Já faz um print dessa imagem para você usar. O segundo corte vai ser da parte redonda, então é só você colocar o primeiro corte em cima da espuma para você circular a barriguinha, só que corta um pouquinho maior e depois você vai fazer esse cortezinho na lateral para poder ficar no tamanho, porque isso vai fazer com que ele tenha um umbiguinho e a barriguinha vai ficar mais para frente. Para sustentar essa parte inchadinha, para que ela não fique afundando, antes de você cobrir, você coloca uns pedacinhos, umas sobras de espuma lá dentro e depois fecha, porque aí vai ficar mais resistente a sua barriguinha e não vai ficar murcha. Agora a gente vai forrar essa espuma. Usando esse primeiro corte como molde, a gente vai cortar 3 vezes a lycra. 2 pedaços a gente vai unir para colocar essa espuma dentro, para ela ficar toda forrada e não ter contato com a pele de quem vai usar. Lembrando que essa barriguinha não serve só para Papai Noel, serve para outros personagens. E qualquer dúvida que vocês tiverem sobre esse tutorial, só deixar nos comentários para mim. Encapou, agora é só fechar. Lembra que a gente cortou 3 tecidos do mesmo tamanho? Esse terceiro você tem a opção de fazer com a curvinha do pescoço ou não. Esse terceiro pedaço eu optei cortar reto, só do tamanho daquele primeiro corte da espuma mesmo. E aí, como é que a gente vai prender? A gente vai prender na lateral. E por que eu uso lycra? Lycra é melhor porque fica em contato com o corpo da pessoa que vai vestir e é fresco. Não é toda máquina de costura que costura lycra, é só overlock. Mas você pode fazer na mão mesmo. Esse daqui eu fiz na mão. Não precisa se preocupar com acabamento nem nada. O importante é a costura ficar bem reforçada. Você pode costurar 1, 2 vezes, o tanto que você achar que vai fazer com que ele dure bastante tempo. Não precisa se preocupar com o acabamento. Tô mostrando aí pra vocês como é que ficou o meu. Mostrar a parte de trás. A barriga fica bem redondinha, fica muito leve para quem tá usando e confortável. Fica com efeito de umbigo. Pode pular, brincar com a criançada que não vai sair do lugar. Espero que tenham gostado. Feliz Natal. Beijos.